Histórias para adulto dormir. Um podcast confortinho com histórias autorais minhas, narradas por mim, com o intuito de te fazer dormir. Eu sou o Gabs e eu sou a sua nova companhia de todas as noites. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Tem episódio novo 2 vezes por semana. Se você não quer perder os próximos episódios, se estiver no YouTube, já se inscreve e aperta o botão de notificação. Se você está no Spotify, também siga o canal e aperta o sininho, assim você não perde nada. E claro, se você sentir no coração de me retornar de alguma forma, deixe um comentário. Só o seu comentário já ajuda muito, muito mesmo. O episódio tá lindo, maravilhoso, tem barulho de chuva e é uma história linda. Vai começar logo depois de um breve comercial. Então já pega a sua mantinha e se prepara. Até logo. Vamos lá? Antes de começar a história, eu quero te propor um exercício de 2 minutos, que é uma preparação de respiração. Somente esse exercício já vai te fazer relaxar tanto, que pode ser que você durma nos próximos 2 minutos mesmo. Caso você não queira fazer o exercício, é só pular para mais ou menos 3 minutos e meio, 4 minutos deste episódio, você vai direto para a história, tá bem? Se você se ainda manteve aqui, feche os olhos e respire profundamente. Expire. Inspire. Expire. Inspire. Expire. Inspire. Expire. A partir de agora, toda vez que eu falar para você inspirar, você vai imaginar uma luz azul celeste entrando pelo seu corpo, purificando todas as partes que precisam. Quando você expirar, você vai sentindo-se esvaziando dessa luz. E o corpo vai ficar tão leve que vai flutuar. Vamos lá? Inspire. Deixando essa luz profunda entrar em você e te purificar. Expire. Flutuando no ar de tão leve como uma pluma. Inspire. Expire. E flutue tão alto, porque a história vai começar. Um conto em meio à tempestade. Era uma quarta-feira, agosto. Uma frente fria se aproximava, a 10ª daquele ano. Um ano de dias longos e gelados. Há tempos que não se via um inverno tão persistente. Dentro de casa, aquecedores, cobertas de pelo, travesseiro de penas de ganso, creme de batatas quentinhos. Fora de casa, o vento, carregando de longe a neblina e o mau tempo. Nuvens e mais nuvens vindas do Atlântico Sul, tão distante quanto o grande continente branco.
o maior deles. Aquelas nuvens não carregavam apenas gotas de chuva, mas também os seus rugidos, descargas elétricas responsáveis por iluminar o mundo inteiro, transformar a noite em dia para além do horizonte. De todas as frentes frias anunciadas, esta seria a maior de todas, o pico da estação, a manifestação da melancolia da natureza. Tudo aquela noite. Você está em uma cabana de madeira, madeiras grossas, nativas, carregando todas as suas ranhuras originais. Tão grossa era a madeira que mantinha a casa por dentro bem quentinha. Um ambiente gostoso e aconchegante, iluminado por lâmpadas amarelas e velas. Tudo lá dentro era almofadado. As cadeiras, os banquinhos, os sofás. Uma típica cabana dos anos 70, cuidadosamente preservada até os dias de hoje. A cabana lhe trazia paz, aconchego e segurança. Mesmo em uma noite de tempestades e ventos. Os aquecedores espalhados pela casa mantinham o chão quentinho, com tapetes espalhados por todos os cômodos, tapetes felpudos brancos, que contrastavam com o caramelo da madeira. Naquela noite, foi servido creme de batatas, com pequenas lascas de bacon frito, enquanto caçadores de fantasmas passavam na televisão. Pelas frestas embaixo das portas foram colocados alguns panos e aqueles serpentes de areia para proteger do vento e a água da chuva. Nenhum cuidado a mais era necessário. A cabana de madeira era o lugar mais seguro do mundo naquela noite, permitindo um soninho profundo em meio aos relâmpagos do céu. Hora de dormir. Partiu cama. Mas não era qualquer cama. A cama da cabana tinha algo diferente. Imagina uma cama larga, de madeira escura, com a cabeceira lisa e polida pelo tempo. O colchão é tão macio que, quando você se deita, sente o corpo afundar levemente, como se estivesse sendo abraçado. Os lençóis têm aquele toque suave do algodão limpo com cheiro de amaciante. E por cima, um edredom grosso, pesado, da medida certa, que mantém o calor preso contra a pele. Há um cobertor de lã dobrado no pé da cama, com um cheiro leve de madeira e lavanda, perfeito para dar soninho. 2 travesseiros grandes e fofos se moldam à cabeça. E um travesseiro menor, mais firme, perfeito para abraçar. Ao redor, a luz vem apenas de um abajur verde, com luz quente. Lá fora, a chuva bate no telhado. Mas aqui dentro o som é abafado
e tudo parece distante, seguro. Como se a cama fosse um casulo, protegendo você de todos os perigos. Você então se deita na cama, cobre-se até o pescoço, encaixa os pés por entre as cobertas e com os olhos entreabertos, caindo de sono. Espera o melhor da noite, o melhor momento, a hora da historinha para dormir. Eu então deito do seu lado, me cubro até a cintura, pego um pequeno livro surrado em cima da cabeceira e, com a ajuda de uma vela e um pires, começo a ler para você a história da noite. E a história se chama A Menina e o Rouxinol de Vidro. Era uma vez uma menina, a pequena Karina, que morava no alto de uma colina, em uma casa pequena cercada por pomares, com janelas grandes e portas maciças. No dia do seu aniversário de 7 anos, a avó apareceu com uma caixa envolta em tecido amarelo. Era para você. Dentro dela havia um rouxinol feito de vidro, transparente, delicado, com asas abertas como se fosse voar a qualquer instante. Vovó então diz: ele canta apenas para quem está pronto para ouvir. Mas não tenha pressa. No momento certo, ele cantará para você. Não tenha pressa. A menina abre um sorriso amarelão, contemplando o presente inusitado da vovó. Naquela noite, ela passou a noite em claro, esperando o tão esperado canto do rouxinol. Mas tudo que ouviu foi o barulho do vento atravessando as telhas. Passaram-se dias, ela levava o rouxinol para todo canto, para o quintal, para perto das flores, abaixo do sol, à beira do riacho. E nada, apenas o brilho do vidro no sol. Até que, numa noite chuvosa, enquanto ela tentava dormir, ouviu um som suave, novo. Parecia um canto. Ela então abriu os olhos e viu o rouxinol se mover. Sim, o rouxinol de vidro. As asas tremiam levemente e ele cantava, ainda mais, se direcionando para uma das janelas do quarto que tinha uma fresta aberta para fora. A menina, sem pensar, admirada, seguiu a ave até a janela. Lá fora fazia frio, vento e tempestade. Mas o rouxinol pareceu não se preocupar. Pelo contrário, ele voou, até sumir entre as gotas de chuva e a penumbra. Porém, ainda era possível ouvir o seu canto, cada vez mais alto, e mais alto, e mais alto, como um pássaro que se tornara livre depois de tanto tempo morando em uma gaiola. Como num relâmpago, ele reaparecia. Se exibia para a menina e voltava a voar. Tão longe, tão alto, mas o seu canto ainda estava lá,
mesmo que se fizesse perder de vista. Quanto mais ele voava, mais o canto se tornara intenso, até que um relâmpago forte caiu sobre o pomar. Depois disso, o canto cessou e o roxinol sumiu. Carino chamou uma vez, 2, 3, 4, mas nenhum sinal do passarinho. A descarga o acertou. O pequeno se assustou. Por onde anda o roxinol de vidro? Ali ela esperou algumas horas. A chuva já havia passado. O céu se abriu. Em cima de sua cabeça, as estrelas lhe davam boa noite. Mas o pássaro nem sinal. Mesmo triste, Carina cedeu ao cansaço, deu uma fresta aberta e pôs-se a dormir. Depois de um tempo que não parecia ter medida, o rouxinol voltou, pousou em sua janela, entrou sem fazer barulho, se posicionou em uma prateleira de madeira e ficou. A menina adormeceu sem esperar nada, mas sonhou com um canto que vinha lá do seu quarto, parecido com o canto do roxinol de vidro. Mal sabia ela que o roxinol voltou para casa.